Fala aí, galerinha do YouTube, beleza? Meus queridos, como é que vocês estão? Vocês estão beleza? Eu tô legal, como sempre, na presença de vocês. Aqui é o DJ Magno. E galera, continuando pra vocês o Top 30 na 11ª posição. Vamos falar o que hoje? Vamos falar desse maravilhoso game do Mega Drive de 1989, galera. É o Strider. Quem nunca jogou Strider, que atira a primeira pedra, é o que eu falo aqui pra vocês. Vamos fazer um apanhado rápido pra vocês, que aqui na DJ Magno Games Retro a gente não só joga, a gente explica o que o jogo foi, o que ele proporcionou, o que ele passa de emoção pra gente até mesmo no dia de hoje. É um jogaço dos anos 80, eu amo os anos 80 e com certeza vocês vão gostar também. Galera, Strider é um jogo de videogame da Capcom lançado em 1989 para os seguintes consoles, estamos falando em Mega Drive, mas ele era um multiplataforma. Ele foi lançado para as seguintes plataformas. Foi lançado para o Amiga, que é um computador, Atari ST, ZX Spectrum, Commodore 64, Master System, Sharp X68000 e Mega Drive, galera. Porém, a curiosidade é a seguinte, somente no Sharp X68000 e o Mega Drive tinham potência suficiente para rodar em alta resolução os belos gráficos do jogo. Consta que a versão do Sharp X68000 beirava a perfeição, superando a do Mega Drive. Contudo, como esse pouco conhecido sistema ficou restrito ao Japão, foi o Mega Drive que transformou esse jogo em um sucesso mundial. Lembramos também que esse jogo tem plataformas também para os arcades, tá, galera? Vamos falar do enredo do game pra vocês, gente. Ó, em 2048, olha só, em 89 o pessoal já falava em 2048, né? Então o que acontece lá? Em 2048, rapaziada, a Terra está sob ameaça de Grandmaster Mayo. É um ser de outra galáxia que intenciona dominar o nosso planeta. Para tanto, Mayo construirá uma estação estelar localizada entre a Terra e a Lua, denominada de Third Moon. Trade seria a terceira Lua. Toda a vida, Iryu, um valente guerreiro Strider, armado com sua poderosa espada Cyper, decide opor-se a Mayo para tentar combater as forças invasoras. Sozinho nessa luta, Iryu recebe apenas a ajuda dos Options, pequenos robôs ou ainda animais mecânicos, como uma águia e uma pantera, que ele eventualmente venha a encontrar pelo caminho, gente. Você vê que não vai ser brinquedo não, o Iryu vai acabar cortando um dobrado para tentar resolver esses problemas, gente. Vamos falar sobre as fases do game, galera. O jogo possui 5 fases através das quais Iryu viaja da Eurásia até a terceira lua, passando pela União Soviética, Sibéria e Floresta Amazônica. Olha, vai fazer um tour nervoso pelo planeta. As fases são as seguintes. A primeira é em São Petersburgo. A primeira fase do jogo se passa na União Soviética. E de cara, enquanto Iryu aterriza com sua asa delta, descobrimos que o ano presente é 2048. Em seguida, Iryu combaterá os soldados e as máquinas robóticas da cidade, além de ter que passar por Strobaia, um lutador musculoso, e mais à frente, por novo, um canhão laser, gente. Por fim, Iryu se encontra com Ouroboros, uma serpente robótica empunhando uma foice e um martelo originário da fusão dos líderes soviéticos. Esse jogo tem bastante a ver com a União Soviética também. Na Sibéria seria a segunda fase. No início da fase, gente, da segunda fase, Iryu se encontra com um ambiente gélido, aonde se defrontará com animais selvagens da região. Avançando, Iryu acaba por penetrar uma base local, quando logo de cara deverá enfrentar Meshpon, um gorila robótico. Deixando a base para trás, uma vez ao ar livre, o próximo oponente de Iryu é Solo, um caçador de recompensas capaz de voar e lançar mísseis. Depois de passar por Solo, Iryu atravessa uma longa encosta minada até chegar a uma usina de energia. Chegando ao topo desta usina, Iryu embarca em um girocóptero, devendo passar desse para mais dois outros, em pleno voo, enquanto bombas caem sobre ele. Por fim, Iryu alcança uma nave maior, aonde encontra Kunyang Ma, um trio de assassinas lideradas por Tom Pool. Essa foi a segunda fase, essa terceira que estamos fazendo agora, gente, ó. Cruzador Aero Balog. Derrotando o trio Kunyang, Iryu obriga-os a levá-los até o Balog, um poderoso navio de guerra voador. A terceira fase do jogo, então, tem um início no convés
do Balog, aonde Iryu se deparará com canhões e tripulantes armados, gente. Em seguida, adentrando o interior da nave, Iryu continuará a encontrar mais tripulantes armados, além de robôs, lasers, toda sorte de obstáculos. Finalmente, após passar por todas essas defesas do navio, Iryu chega ao núcleo gravitacional, o coração de Balog, gente. Destruindo o núcleo, explosões começam a suceder no Balog, obrigando Iryu a fugir às pressas. E nesse momento que Iryu encontra-se com o Capitão Barba, Capitão Barba, o comandante pirata, que está prestes a escapar de um Balog em colapso. Então, pulando em seu girocóptero e a despeito de suas chibatadas, Iryu consegue liquidar com o pirata e fugir do Balog. Não aconteceu isso ainda, tô dando um spoilerzinho pra vocês. Vamos ver o que vai acontecer então agora aqui, galera. Tá aí, ó, o terror já, ó. A espada do Iryu realmente é muito poderosa, muito cortante, faz um regaço total. A explosão começa aí, ó. Sai vazado que o bicho tá pegando, ó. Maravilha, galera. Estágio completado com sucesso. Vamos agora para a fase Amazônia, gente. Essa fase passa na Amazônia, onde Iryu se aventurará contra as plantas venenosas, penhascos nativos, pedregulhos, piranhas, até mesmo dinossauros. Pode, dinossauros voltaram novamente. No final, Iryu deverá derrotar Lago, um tiranossauro Rex mecanizado, que ataca com suas garras extensíveis e cuspindo bolas de fogo em forma de dragões, galera. Aí a Amazônia lutando contra os nativos, gente. A recepção do game, gente. O jogo foi um verdadeiro sucesso na época de seu lançamento, tendo sido eleito o jogo do ano em 1990. Foi o Game of the Year Edition pela revista especializada Electronic Game Monthly. Teve uma recepção muito boa de nota 9,7. Por conta de seus bons gráficos, Strider é considerado como um dos mais antigos jogos que no início da década de 90 revolucionaram a indústria do videogame. Em outubro de 2012, o guitarrista Pedro Pimentel lançou um tema tributo a essa série de jogos, também chamando a de Strider, e incluso em seu primeiro álbum solo, auto-intitulado. Conforme publicado na edição brasileira da revista Guitar Player, março de 2013, Strider é uma composição com um tema bastante moderno e ótimos solos de guitarra, gravação de boa qualidade e timbres de muito bom gosto. Podem criar uma banda brasileira aí, gente. Olha só, Pedro Pimentel lançando um tema tributo a Strider. Coisa linda, né, rapaziada? Galera, complicação total. Vamos agora para a parte final do game, é a terceira lua, gente. No final do jogo, Iryu chega à terceira lua, aonde continuará a enfrentar as máquinas e soldados de Grandmaster. Iryu então precisará passar novamente por Kunyang, opcional. É um núcleo gravitacional novo, solo, Meshpon e Lago e Ouroboros. Enfim, após passar todos esses desafios, sucede-se o derradeiro encontro com Grandmaster Mail, o feiticeiro e ditador galáctico. Vencendo ele ou não, você tem que vencer, né? Iryu garante a salvação do planeta Terra. É, galera, vale a pena conferir essa maravilha de jogo que ganhou notas excepcionais para a década de 90. Por isso que eu falo que os ceguistas da época aí, quem era dono de Mega Drive, pagava sapo. Ah, eu jogo Strider, que é tesão. E é bom mesmo. Se diga de passagem, Mega Drive perdendo em qualidade gráfica e áudio para o nosso querido Super Nintendo, ainda possuem jogos exclusivos e maravilhosos aí, gente. Como falei, existem em outros consoles, outras plataformas, mas no Mega Drive, para console caseiro, era realmente devastador. Sequência, gente, final para vocês. Ainda no início da década de 90, em vista ao enorme sucesso de Strider, lançou-se uma sequência para o jogo denominada The Strider Returns, ou Strider 2, para diversos consoles e computadores. Entretanto, ao contrário do original, esse jogo foi mal recebido e não fez sucesso algum. Não é à toa que não está em nosso top 30. Porém, quase 10 anos mais tarde, mostrando o enorme impacto que o jogo deixou em seus fãs, uma nova versão foi lançada em 2000 para o console PlayStation. Fica aí a aposta para o PlayStation, quem sabe em breve um detonado, um jogo rápido de Strider para o PlayStation 1.
Tá aí os chefões novamente, temos que passar pelos chefões novamente, né? Para daí que possamos enfrentar aí o Grandmaster Mail, o chefão final do game, galera. Como sempre de praxe aqui na nossa, na minha, na sua, na querida, nossa querida DJ Magno Retrô, a nossa equipe falando. DJ Magno, não esqueça de deixar aquele abraço para os assinantes do canal. E hoje vamos deixar um abraço para alguns assinantes do canal, como sempre, né? Deixar um abraço aí para o nosso querido Frederico Ozanã, sempre presente aí com a gente, com grandes comentários, né? Um abraço, Frederico Ozanã. O Márcio Rosa dos Santos também sempre presente com seus comentários. Grande abraço ao Márcio Rosa dos Santos. Nosso parceiro Fliperama 78 também sempre comentando aí. O New Games, grande abraço pro New Games também, comentando e nos apoiando com a parceria. Temos também o Ricardo, e o Ricardo tá firme. Temos um novo assinante aí, o 2Bits. É, o 2Bits aí, segundo as informações, ele é primo aí do Fliperama 78. Um abraço forte também pro nosso querido amigo Alô é da Rádio, gente. Visite o canal o Alô é da Rádio também, sempre comentando com a gente aí os vídeos aí. O João Lucas também, grande abraço para o João Lucas também, firme e forte. A Cirlei Arvani, gente, parceiraça aí, Cirlei Arvani, sempre comentando nossos vídeos também. Um grande abraço para, entre outros assinantes aí, temos o Emerson Lino também, que sempre está presente aí. Temos o Barry Gamer, é, rapaziada, assinante sempre nos prestigiando aí. Um grande abraço para eles, sem eles nós não somos ninguém. Maravilha, mais o chefe detonado. Fizemos o arregaço final, galera. Detonação, Last Stage Clear Bônus, maravilha. Galera, tá aí então nosso querido Iriu salvando o planeta Terra, detonando o chefe final. Acabou com a raça do filha da puta aí, gente. Acabou com a raça do Grandmaster Mail, gente. Tá aí então pra vocês, Strider Mega Drive, jogaço da Capcom. Tinha que ser da Capcom, né? Capcom é foda, gente. Bato, pago o pau pra Capcom, porque a Capcom só faz jogão. Desde Strider, Street Fighter e grandes outros títulos aí que ela tem feito pra gente até hoje. Aí. Jogaço de 1989 das plataformas Mega Drive. E como falei pra vocês no começo, plataformas também tiveram aí no Master System, no Amiga, no Atari ST. E por aí vai, galera. Ficando aí com os créditos finais do jogo pra vocês aí. Um grande game aí, como falei, do Mega Drive, que merece com certeza todo o nosso respeito, todo o nosso respaldo, como eu falo aqui. São games memoráveis. Eu amo os anos 80, amo os anos 90. Esses jogos nunca mais vão voltar. O pessoal fica fazendo reboot de tudo. Hoje em dia virou moda fazer reboot, né? Mas nem sempre o reboot aí, o remake fica bom, salvo algumas exceções, como fizeram recentemente aí alguns Resident Evil, algum outro jogo, série Contra. Então vale a pena conferir, mas esse aqui realmente é histórico. Mereceria até uma posição melhor, mas como não é um jogo exclusivo do Mega Drive, não é da Sega exclusivo, é da Capcom, ficou com a 11ª posição. Logo logo chegando aí nas décimas posições, é o top 10, hein, galera. Top 30 funilando, chegando no top 10 pra vocês aí. Vão ser agora 10 vídeos de cada plataforma. Vão ser 10 vídeos do arcade, 10 vídeos do Nintendo 8-bits e 10 vídeos do Mega Drive, totalizando 30 vídeos pra vocês. Galera, o DJ Magno vai ficando por aqui nesse vídeo, como sempre, agradecendo a vocês novamente pela paciência de vocês. Aquele like maroto, quem puder, a gente só tem a agradecer. Quem puder se inscrever no canal, melhor ainda, se inscreva, nos ajude. Publiquem suas redes sociais, compartilhe, que sem vocês, a nossa equipe aqui não é ninguém, galera. Estamos felizes, nossas visualizações estão entrando, está cada dia melhor, os inscritos aumentando. Mas, aquilo que a gente fala, vocês sendo essa rede de contato que nós temos aí, os nossos assinantes, só temos a ganhar com vocês e os parceiros. Tá aí o final do game pra vocês, Planeta Terra salvo e Iriu voltando pra casa? É, acredito que sim, né, galera? Galera, fico por aqui nesse vídeo então, grande abraço a todos vocês, meus queridos, como sempre, tamo junto, né? Tamo junto sempre, um grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus. E como sempre aqui na DJ Magno Games Retro, até a próxima!